Edição de Kudal, velho. Olá Eu pessoal, hoje vou precisava da jogar coroa com o divina. meu amigo Valber. Aí Valber, fala oi pessoal aí. E aí, galera? Valber tá, montou um. Monkey. Oh, Bárbaro Zero. É um bárbaro. Z. Eu não tive mais notícias. Eles falam que é os. Tá aqui ó. Se não tem a sua bota, né, Valber? E a coroa. Não é? Ah, mas aí você dropa, tá? Todos nós conhecemos os A bota riscos. você tem que usar aqui. Nossas A sete do Raikor, né? estratégias estão Raikor. Você precisa da. Coroa de Leoric? Não. É coroa de Sim, Leoric. acabei de dropar E a um bota aqui, mas. ilusórias. O resto tá tudo certinho aqui, ó. Você tá usando as passivas. Tá, esse é o Neo do Ogro, importante. Blá blá. Você junta os bichos, Fauber? Junto. Ah, então. Faz o mob. Aí é Respiradora. só Nervo de matar. aço. Aconteceu alguma Implacável. coisa aqui, cara? Acabei de ganhar a coroa de Leoric aí. Ou não apareceu pra você? Sim, não. Dropei. Eu dropei, cliquei, ela sumiu do. Oxe. Bugou. Tá aí. Cheguei rapidão só pra você ver aqui. Tá. Vai testar aí antes de fazer? Tele em mim. Não tô Olha indo o aí. mob que Preciso de mais tempo. Aí sim. Nossa. Só ir no meio. Nossa, é regaço isso aqui. Entendeu? Entendi. Você não morre, né? Não é essa. É, com a coroa de Leoric era mais fácil morrer, né? Porque o ignorador ficava ativo constante, mas como não tá com a coroa, aí o CD cai muito. Tô ficando um modo aí que eu vou tentar arrastar modo. Não sei se eu tô. Só pegar modo, tem que ter lugar dela. É, ele tem que ficar matando aqui, você tem que ficar Tem curando os modão. bichos, roubando tudo aí pra poder. Porque eu tenho a bota, né? Você não tem, né? É, mas não tá fazendo falta não. É, depois Por você tem enquanto que não. fazer caixinha. Preciso de mais tempo. É, você tem que juntar, você tem que dar fenda na frente, entendeu? A gente faz uma oitentinha só pra poder esquecer, porque 80 eu levo sozinho você, entendeu? Porque assim, você juntou os bichos pra mim é excelente. Isso aí meu dano é. O meu tá de litânia, tá? Vou fazer, mostrar depois rapidinho. Quando você estiver mexendo lá, eu vou mostrar depois a build pros caras. Esse mapa não é muito bom porque ele é meio fechado, mas ele ainda dá pra ficar Puxar. rodando um pouco, cara. Você tem algum stun neles? Tem. Tem. O Batistar. Ainda solta globo de vida. O Batistar. Eu tô usando no tubo aquele que solta globo de vida também. Aumenta dos aliados também na regeneração. Então é muito difícil por modo dos aliados morrendo. Tem um ignorador. É que eu não tenho, deixa eu ver É bem se. OP. Você viu como é que funciona, né? Entendi. Eu tinha dropado a coroa de Leoric na cadala, Preciso de velho. Eu mais tempo. cliquei pra equipar. Só que sumiu do inventório. Tava lotado. Sumiu. Não caiu Não no chão. entendi. Não, cara, no chão não. Viu lá? Não tinha nada desse cara. Pra baixo. Deixa eu mudar uma coisinha aqui, apertei sem querer o. Porque eu. Acho que tá bom, viu? Excelente. Vou mostrar daqui a pouquinho, pessoal. Faz uma coisa. É porque a gente tá de zero, né? Aí DPS. E eu vou. aí eu
vou comprar a minha cadala, a gente vai fazendo, eu compro uma cadala, rapidinho vem a coroa de Leo. Preciso de mais tempo. A gente faz a fendinha aqui. 80, eu devo ter 1% de chance de avô pra minha gema. Mas eu te upei com 1%. Agora não posso. Quem sabe? Tem nome. Você tem que ir narrando o jogo assim também, viu? Botar o bicho assim, ó. Porque assim, o que acontece? Com o amuleto que eu tô usando, tipo, de Penigno, quanto mais mob tiver perto de mim, opa, eu vou passar o que eu tô usando lá, eu tenho mais resistência. Juntar um mob é pra tu usar a saga dele, entendeu? Porque aí troca a tua agilidade e tu dá mais um. Tu usa a saga dele? Não. Mas tem que usar. Vou dar uma olhadinha porque depois. A saga dura, depois tu olha aí, a saga dura. Ah, tem vez de usar o dano. Porque aí o que acontece? A saga dura ela faz o quê? Ela aumenta o tipo, um sangramento no cara. Aham. Uhum. E tu ganha velocidade de ataque, entendeu? Quando, pra cada inimigo sangrando na área, parece. Deixa eu ver aí, em dupla se eles são. Muito alto. Deixa eu ver o arcas. Dois jogadores. Opa, não não. Vou ver dois jogadores aqui, como tá o recorde? 113 que eles fizeram, foi isso? Impressionante. Isso, não, ele usou. Tudo bem, ele usou minha build, os caras estão usando, entendeu? Mas então, a gema que eu tô falando. Não é assim, mas a gema mesmo. Eles não estão usando a jogadora. Mas eu vou fazer o teste, eu faço o teste com ela, entendeu? Porque ó, a minha. Porque a jogadora você ganha frames de sangrenta. Então 43% de velocidade para cada inimigo sangrando no raio de 20 metros. Cada inimigo tu ganha 3%. A gente testa com a jogadora e sem, entendeu? Sim, imagina com aquele mob que eu fiz ali, se tu tiver sangrando ali, sei lá, 10, já assim 30% a mais de velocidade de ataque. Absurdo. Vamos lá. Pô, eu vou testar com ó, essa aqui é minha build, tá? É a de Litânia. Deixa eu passar pro pessoal aqui. Eu já tinha colado um vídeo antes sobre isso aqui, tá? Mas, ó, do Litânia. De gelo, tá? Então, vamos começar pelo Elmo. Máscara de Geran. Tá? 94% a mais de dano. Não é muito boa, mas... Coraça de Áquila, tá? Hora das Bruxas. Andarilho dos Pântanos. O importante aqui é o dano gélido. Motos dos olhos, pode passar por todos os bichos. Agora ombreira. Essa aqui pode variar bastante, mas aqui pelo menos me dá uma chance de tomar um dano fatal voltar. Queimaduras de gelo. Tá? Os anéis. Litânia. E o lamento. O mojo, morte iminente. Ok. E essa magia pode estar variando do cubo, né? No cubo de canai, você vem aqui, ó. Eu coloquei no cubo de canai. Na valhada, tá? Se tiver melhor, você inverte. Melhor, você inverte. Isso aqui para colocar os cintos e o pinheiro vazio. Passivas. Deixa eu ver, foi outro com pestilência, sifão. Agora não sei se é cisão, deixa eu ver se é uma coisa. Eu podia até mudar um pouquinho aqui. Eu acho que eu vou usar a caminhada, às vezes. Só para dar uma brincada aqui. Eu tenho mais segundos aqui. Esse aqui é o Cefe das Almas, tá? Você usa de gelo, piranhado. Ajudar os bichos, você tá ajudando os bichos, né? Uhum. Depois fazer um teste depois aqui, depois não precisaria usar o piranhado aqui. Assombração com veneno. Não, eu ia falar pra você deixar fazer fenda alto comigo. Pô, velho. Você abriu fenda normal, né? Não, vamos fazer não, uma grande. Não, tava só fazendo um teste aqui. Ah, tá. Pode ir. Ó. Me... Vamos fazer com isso aqui, ó, só pra poder. Vou pôr 85, vai. Calma aí. Senão. Beleza. Vou pôr 86, a gente faz 86. Porque é o que eu dá pra... eu consigo levar. Uhum. Vai. Use seu poder. Já tem uma elite aqui, ó. Aqui você quiser me deixar, tá? Você pode ir pra frente lá. Porque juntou os bichos, eles estão juntos, eu já sapeco eles todos. Vai, tá vendo? Aí você junta os bichos e você me fala, entendeu? Ok.
que é importante você não morrer, né? Vou tacar a bandeira aqui, ó. Tá. Deixa eu ver. Vamos chegar a bandeira. Tá. O que acontece? Com esse aqui, se eu tiver a coroa de Lore, dificilmente eu vou morrer, porque eu fico castando o ignorador, entendeu? Que também não morre também. Eu vou ignorar doido, eu bato taca se eu cair no bloco em vivo. Aí dá pra ficar um sobrevivente muito alto. Eu já vou lá pro. Né? Tá vendo? Eu sou cubano. Se faltar. Um segundo que faltar. Ah, aqui já acabou nada. Ignorado é um segundo que faltar. É que tem esses bichos aqui meio chatinhos, né? Não posso fazer isso. Eu vou lá pro outro, mano. Dá pra matar. Já, já matei. Vai lurando porque aqui eu vou fazendo. Ainda não. Pode ir pra frente lá, tá? Calma aí, eu vou usar a máscara. Ficar segurando sozinho. Vai lá que eu vou. Deixar esse na frente, que aí se você junta os bichos fica mais fácil, tá? Porque assim, o que acontece? Como eu tô usando a passiva de aumentar minha robustez, eu fico com. Nossa, eu fico com 1,5. 1,5 robustez. Eu não morro nem a pau. Nossa, 1,5 em 600. Nossa, é muita robustez. Não tem como morrer. Tá. Nossa, é muita. Minha robustez vai lá pra cima. Minha robustez já é alta. Preciso de mais tempo. Eu não posso fazer isso. Consegue matar aí de boa? Então, mas fica pouquinho, entendeu? Tem que ficar um pouco. Até começar a ficar. Eu vou ficar. Eu vou bater aqui, ó. Pronto, já foi tudo já. Pode ir embora aí que eu. Ah, já foi. Não me amobando mais aqui. É um build muito bom pra fazer exercício de mais grupo. Se tiver os itens certinhos, vai fazer muito alto. Com certeza? Tranquilamente, sem caldejando. Ó, a gente pode partir depois dessa aqui e partir pra 90, viu? A gente vai fazer 90 depois. É, só se eu te dar coroa de Leórica aí. Não, mas vai cair muito de estilhaço, você vai conseguir. Uhum. Aí dá pra fazer muito alto, sem caldeza ainda. Geralmente os caras usam com escudo, né? Que também é muito bom. É? Mas eu tô usando as duas armas da minha escudo. Que aumenta muito a resistência. Então, aí você pode usar a sua chagadora, né? É, você tá testando com a chagadora? É, você vai ter que ficar aqui um pouquinho comigo, viu? Porque senão, quando você vai embora. Só quando eu vou matar o Elite, entendeu? Porque se você sair, eu tô. Perdi o negócio. É, e aí. Só isso que tem arcano. Se não fosse com arcano, até que é de boa, entendeu? Mas como tem arcano, ele tá me. Ó. Um segundo sem um ignorador, acho que o suficiente pra morrer. Nossa, tem muita frente. Não dá não, velho. Não, é que tem muito afixo aí também. Uhum. Mas é mais pelo tempo do ignorador. Também você tá sem a bota, né? É, pra passar no meio. É. Mas o esqueminha assim, por quanto você tá completinha a build sua, você faz junto, deixa um tempinho, entendeu? Uhum. Aí depois eu. Dá pra bater. Dá. Preciso de mais tempo. Eu preciso de mais.
A cagadora vai fazer um estrago grande. Então, mas porque os minha jungle tá bem upada, né? Mas a gente testa. Mas a cagadora também não tá upada? Tá, 90 e pouco. Assim. 90, 90, deixa eu falar que ela fica. A gente vai perceber isso uma fenda muito alta, fazendo fenda 90 pra cima. Sempre vindo no mob, vida. Vou tentar mobar o máximo possível, não para nesses mobs. Não, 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 eu sei. Tentar pegar o máximo aqui. Você pode ir já. Tem um tal do escudo, né? Pode até ir nesse aqui. Preciso ó. De mais tempo. É, logo lá pega. Pegou poder, nada ainda assim especial. Tinha outro de lá atrás, não tinha? Ah, tem aqui, ó. Já tá, tá junto ou não? Matou? Ah, a gente pode ir lá, pode correr, já dá. Só usar o grito aí, ó. Daqui do óculos aí. É. E a barra tá na metade, ó. Uhum. Eu morri ainda, se não tivesse morrido. Ai, não. Tá vendo? Aí você vai indo falando que não tá. Ó. Não tá tão grande, mas eu acho que já enche a barra. Nossa, morri, né? Tá tranquilo. Se tiver. Tem fechadinho, é muito chique. Com monstro também, fica muito bom. Com monstro. Acho que eles colocaram o scroll aqui no mouse pra andar um pouco. Pra andar, né? É, porque vez do fio tô atacando aqui, eu me enrolo pra andar. É tipo um segundo, 3 segundos mais ou menos de diferença de um pro outro. É, o coroa dá uma. Uhum. Dá um boost legal. Tá com 40, deve ir com 47. Né? Redução ali. Redução? Redução. Aí não tem nada, mais ou menos. Agora não. Tô vendo aqui o escutando de vocês, né? É, ainda não, porque eu tô. Agora com a barra mais cheia. É que ela não solta nada, né? E aí eu fico sem. Ah, aquele negócio lá, né? Na boquinha. Vai a vida quase toda. Ó, pega e já troca. Parece um tempo lá. Tá ficando ali no meio pra atrapalhar ela já. Mas dá pra empurrar ela. Ok.
45 bilhões de life ela tem. É 1%, né? Acho que não 1, não, mas 2% já melhorou um pouquinho. Ó, 4% uma aqui, brinca. 4%. Não, vamos aumentar um pouquinho mais pra poder dar umas. Mas tá indo bem. 86, vamos pra 88. O que te faz também? Eu vou comprar aqui, vai que acabar, mas é generosa e. Vou jogando os itens aqui, talvez pra você ter alguma coisa. Ó, oh, filho de Odin. Oi? Coroa de Leor. Vou guardar esse filho de Odin aqui, não tem nenhum filho de Odin. Tem espaço, né? Tá difícil. Deixa eu ver. Ó, oh, não veio tão ruim. Vou colocar. Pegou essa arma em duas mãos, né? Colocou aqui. Ah, que era da. Deixa eu ver que eu consigo destruir alguma coisa aqui, tá? Isso aqui é dos animais, acho que eu vou aqui. Minhas gemas também tem um level baixo, as que eu utilizo aqui. Mas. É, vamos pôr nela. Aqui vai indo rapidão. Aqui, essa aqui daqui. E vamos. Arrumei um espacinho aqui de 2,5. Comida. Agora eu vou arrumar essa coroa aqui, eu acho que vai ficar muito bom. Vamos ver a diferença. Vou guardar só pra poder guardar, porque não tem outro. Poxa. Lixo, deixa eu guardar isso aqui. Nossa, que arma cotoca, viu? 2,5 de dano. Esse cajado aqui não é daqui. Vou colocar na frente aqui, ó. Minha arma, meu cajado. Na verdade, deixa eu ver uma coisa que eu troquei. Ah tá, deixa isso aqui pra ele. Me ajuda bastante lá. Tenho novidades hoje. Ah, falando nisso, deixa eu vir cá. Já sei onde eu vou deixar. Vou deixar a bichinha lá que eu quero. Vou deixar a Sibila com essa arma aqui, porque ela tem uma lá, mas ela não usa. Deixa eu ver se isso aqui se vê. Depois eu faço dano elétrico, tem chance de ser tudo. Ah, beleza, tá. Eu parei de ter feito. Diferença boa. Deixa eu ver minhas armas de duas mãos. 3.700, ixi, vai pro lixo. Vai comprando que vai saindo a sua coroa. Quer sair já. Uma. É? Olha lá. Vou fazer 88, hein? Se eu colocar esse seu coisa aqui, ela aumenta em 3% de aumento de velocidade de ataque. Você quer testar com a chacadora? Uhum. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Faz um monte de peixinho aí com a chacadora. Não, 88. 88. Tá. Não, 88 mesmo. Opa, quase pega o pijama errado. Porque aqui eu vou perder 43%, viu? De dano, mas vamos ver nos mob. Pode ir? Pode ir. Vamos lá. Juntou bicho. Você é forte o suficiente. Eu fico mega blaster. Agora não. Preciso de mais tempo. Deixa eu ver como é que é o DPS. O DPS vai lá para 6 milhões, 7 milhões.
Essa agarradora dá um DPS muito alto. Aqui tu mata, Edu? Tu mata ela. Olha isso. Olha o nível de ataque. A agarradora é a melhor, cara. Por causa do mob. Aqui não tem que dar pro mob, né? É. Vou lá pegar outro mob. Ok? Canalizando. Boa, dois de bicho. Ok. Juntou muito? Dois. Só dois. Deixa eu espalhar meu veneninho. Não, assim, você tem pra aqui, tá? Se você sair com dois, eu não... Senão... É bom. Já aguento mesmo, mas se eu for de Léo, eu acho que não está muito bom. Oh, muito dano, velho. Faz um diferente tal desenho. Mas tu viu, né? O DPS ficou bom, hein? Com 7. Então, só que tem que fazer as contas com relação ao meu dano, que eu abaixo de 40%, né? Qual outra cultura? É o flagelo, que dá 38% a mais de dano. Mas vamos fazer o teste, já que... Você tá conseguindo me matar aí? Porque eu tô me movendo no barco. Você sabe que você fala que... Não, eu... Difícil eu deixo. Ah, tem um aqui, mas tá com muito life ainda, tá? Aqui eu tenho um modo novo, não tô aí nem. Puxar esse aqui também. Beleza. Lá embaixo já tá... É, fica brincando, vou tentar travá-lo. Ah, mas tô matando ele, deixa ele... Tem outro aqui, ó. Ele veio lá de baixo. É, deixa ele vir junto que aí... Aí ele matar ele. É, quando matar esse aqui, a gente... Se bem que a gente pode arrastá-lo, né? Vai descendo lá. Esse aqui tá... vem descendo, eu vou puxando. Agora não posso. Eles vêm, esse aqui, né? Consegui. Eu fiz da manhã. Vem com medo do mob, vem com medo do mob. Nossa, comprou junto, hein? Esse é. Deve ir lá na... Vai só subir, se eu quiser ter esse aqui. Sim, ó. Quanto mais bicho sangrando na área, mais... Tô descendo, consegui, deixa ele seguir. Só vou matar os brancos aí, depois você puxa esse, tá? Preciso de mais tempo. Vou puxar mais aqui. Deixa eles virem aqui. Aquela hora a gente só morri porque era muito curto. O espaço tinha muito aqui. Vou colocar no amarelinho aqui, que tá no meio desse aqui, todos, ó. Aqui com esse de escudo, é. Nossa, eu tô prestando atenção que eu poderia suportar mais qualidade. Consegue matar esse? Sim. Tirando do poder. Acho que ele veio um pouco cedo, né? Mas tudo bem. É. Pega ainda antes, né? Eu vou tentar. Ah, tem que ter, né? Não? Deixa eu pegar. Deixa eu pegar. Tem pra outro.
mais tempo. Isso é sair lá pra cima. É. Opa, é. Provavelmente. Vamos ver aqui. Essa ideia? É aqui. O que acontece? Quando tem um monge, é bom que o monge fica contigo, entendeu? E aí ele vai, você vai... Por exemplo, aí eu vou mobando. Você ganha uma progressão que eu vou mais rápido, porque aí eu posso focar em fazer os mobs e foco com o monge matar. O monge é feio também, né? De ver, zero DPS só pra juntar mob e blocar. Espero que tem mais bicho quando tá jogando com mais pessoas do que sozinho, tá vendo? É, dá pra ver, né? É, porque não tá fica esse monte de bicharada quando tá jogando sozinho, mas nem errando. Uma hora ou outra. Preciso de pé, é verdade. Olha que esse mod aí. Não é só um mod difícil, não. Não é difícil. Tem um de melhor aqui. Um pouco estreito, mas o espaço mais. E eles vêm atrás de mim, né? Alguns. Veneno é bom. É bom que veneno é bom. Agora não posso. Com a muleta de veneno. Então, se eu fico dando o grito reduz o dano que eles causam e aumenta 20% o dano que eles causam. Aí já aumenta muito, eu tô usando aquela de veneno, que também aumenta o dano. Então é bem focado pra isso, pra dano. É, mas acho que a jogadora, assim, no geral, pensando aqui, assim, não, acho que ela não vai valer muito a pena quando tiver os elites, entendeu? Porque... Eu tenho boss e tal. Não, boss até que não vai ser tanto, porque tem uma gema amarela que ela dá uma... A compensa no final. É ruim, né? Eu acho que esse aí a gente pode guardar ele. Se quiser ir matando, vai juntando lá que tem, só tem um bicho agora. Eu amuleta arcana. Eu sabia que ia morrer. Deixa eu ir pra cá. Você tá travado? Não, aqui eu fiquei no lugar. Marquei toca lá mesmo. Podia descer, mas tem volume pra descer. Nossa, mas a caradura faz um estrago, hein? Não tem muito mais. Tem aqui ainda um. Preciso de mais tempo. Tem o quê? Vou cair do elite azulzinho lá, que tá longe. É. Não preciso na cidade. Agora não deu. Dura a luz. Eita. Preciso de mais tempo. O que faz diferente também? Aquela gema, esse efeito. Level alto. A minha tá level baixo. É meu plano, ela, a gente vai. Acho que na 90 já vai ser a 90 já fazer com calma, entendeu? Acho que dá pra fazer de boa. Mas eu percebi que eu tenho. Eu não vou usar a chocadora pra fazer com 90, vou usar o normal lá. Né? O dano tá um pouco baixo. Eu acho geral. Que a chocadora ficou bom. Em grupo. Em grupo maior, né? É, só dois não. Ou eu tenho que usar essa aqui. Flagelo, né? Porque qual a função desse aqui? É só juntar o mob pra matar. Mas se ficar longe também, se quebra, né? Porque não tem um pra ajudar a sobreviver. Aí juntar as estudos de mob aí e deixar.
fala assim, se vira, Dan. Não, eu consigo ficar vivo no meio dos bichos, né? Também é até tranquilo. Agora não. O DPS vai muito alto, entendeu? Mas depois ele estabiliza e acho que na... pra dois, acho que depois... Acaba o sangramento, né? É. Porque acho que duas pessoas... Tem que ser bom assim, tipo... Quatro pessoas, o cara tá com a jogadora, limpa todos os mobs, entendeu? É, e aí, tipo, mata tem... Mais é, aí tem o Demon Hunter, vai lá, pega o carinha sozinho e chega, entendeu? Vai ser isso, não tem como ele pegar, né? Vai juntar o mob aqui embaixo. E... Ai, preciso esperar mais. Eu não posso me afastar muito de tu também, não te quero. Tô querendo ou não, ó, aqui tá 88, mas 88 em dupla é tipo 91. É, só tem um elite aqui, mas nem vai precisar. Preciso de mais tempo. Eu não tenho mais tempo. Vai ser bom pra gente fazer. Porque esse aqui vai soltar o bichinho dele, né? Com relação ao... DPS? Não é DPS, o... Falar o... O ocular, vai no ocular que é um... Vem que eu tô usando... Você é o novo recorde. É, eu e você mesmo. Eu faz tempo que não jogo só em dupla. Em dupla, né? É. Ó, 15%, ó. Sempre tem uma pequena chance. Não, isso. Não, mas, melhor do que 1%. Né, é, mas o 15% eu grupei uma vez já, tá vendo? Uma pequena chance. Pequeníssimo, mas deu. Não, ficando com 30% ele já começa já a ter um pouco mais de chance. Esse aqui não, esse aqui. É, e é mais agora, mais isso aí mesmo, de... É. Melhor já usar a minha... Cadê? Isso aqui. Deixa eu gastar o estilhaço com o Demon Hunter. O White fez 86, 88. Aí vamos para a próxima fazer... 90. 90. 90. Tentando comprar uma luva aqui, ancestral do. Estou sobrecarregado. Sabia que tinha essa coisa? Estou com. Demon Hunter. Acho que eu já tenho uma luva dessa aqui.
fechado. A luva meio mais. Deixa eu ver como tá essa luva do Demon Hunters. Ah, minha luva tá muito boa. Três ataque. É, vai pro lixo. Vai virar posse. Quer ver o que você vai ganhar? Quero da sombra. Comprando um monte. Uhum. A sombra ancestral. Nossa amiga não se cansa nem. Aproveita e vai upando suas gemas principais aí, Albert. É, eu tô upando as dele já, as que preciso pra ele. Porque aí eu preciso dela pra fazer a fenda alta, porque aí a gente pode fazer fenda mais alta daqui a pouco de boa. Uhum. Ó, a gente vai partir pra 90 direto, hein? Que é o que eu tava fazendo solo Tranquilex lá. Que aí sim, aí sim você vai ver. Aí você vai ver. Aí 90 pra cima aí já é fenda de gente, né? Ó, já tô com minha gema normal. Ai! Oxi! Já saí do mapa sem querer. Pode juntar bicho aí. Aqui eu só pegar. Não, ninguém pode ir embora. Ninguém pode ir embora mesmo. É só pra poder fazer um. Eu ter save das almas aqui. Vou jogar direitinho aqui, porque agora o vento já é um pouquinho mais brabo. Pode ir embora aqui. Para só nos elites lá se achar. Tá? É isso que eu vou fazer, porque aqui tá com. Junta bicho aí, deixa que eu. Mova bem aí que eu já vou pra aí, tá? Já tem dois aí, pô. Vai, puxa aí. Muito mole. Preciso de. Eu vou ter que ficar aqui, tá? Comigo, tá? Ah, fica comigo aqui que eu vou. Se você sair, eu vou. Eu danço. Já? Em 3. Sorte que eu tô com passiva de quanto mais estiver, que eu aumento minha. Meu DPS, viu? Não dá, velho, ficar vivo. Como não? Tem só 3 minutos, tem só a porra toda aí. Fica vivo aí, morre não. Preciso de mais tempo. Eu não sei. Ah, esqueci de trocar. O pior é que nenhum vem com a fixa do que eu quero. Veneno. E que mais tem veneno, né? É, agora que agora não tá tendo. Muito depois. Eu acho que vou trocar esse de veneno, só que eu acho que dá pra. Talvez me ajude mais do que. Perfeito. Eu tô usando de Mara. Beleza. Vou pegar. Pode ir aí, vai juntando bicho aqui. Não tem bicho. Tô do outro tá. Lado, né? Outro lado. Tinha 3 elites aí. Também aí quebra. Já é difícil. Sobreviver de boa. Esse mapa aqui é bom. É. Ó, tem um altar aqui. Escudo. Se for escudo, já pode pegar. Eu já aconselho deixar só o poder mesmo. Então. Já tá aí, eu vou tentar. Já vai indo pro outro lugar, deixa eu sozinho aqui. Vou ficar no amarelinho aqui pra dar uma. Uma delícia. Mais
que era bom a gente ter mais uma fenda pra ver ele pra baixo. Tá difícil matar ele? Não, tá, vai, você vai morrer já. É. Eu tô sem. Ó. Ah, velho. É difícil, hein? Tá muito dano elemental desse bichinho. Tem um veneno aqui, né? Eu repete muito. É, tava com veneno, eu morri com feito. Morri nem feito o afeto, não. Morri com o cuidado disso. Tem que acompanhar um pouco mais você, então você tá com a mesma perfeita, né? Porque, tipo, eu movo, mas eu não abro mais tentar, né? É, porque eu consigo... Tem diferença com o caldeirão, porque eu pego, por exemplo, o caldeirão, coloca lá a força, ganha armadura, aí eu consigo tancar mais fácil. Né? Tá. Como não tem caldeirão, então não tem tanta armadura pra tancar. Tem que, tipo, mobar e matar. Eu vacilei isso porque eu não sou rituado. Esse vídeo eu não posso fazer, eu preciso de dois tempos. Mas tá bem, a progressão. São dois? Ah, são dois, né? São dois. O capeta aí. Se eu não ler, a progressão da fenda vai ficar boa, porque ó, vai morrer. Mas ele usa aquela matadora de porta. Uhum. Porque ela tem um afixo a mais. Ó, então, tipo, oh, condutor. É, eles falam pra pegar controle de cara também. Tomou um raio, né? O meu sugere. Eu preciso upar muito a Exotérica, porque ela dá resistência, né? Você tá com quanto? Ela faz uma diferença. A minha tá 40 ainda, porque não é uma engenho que eu gosto. Eu pego na Cid e colocar pra você pegar minha gema, você upar o máximo que eu posso, né? Ainda progredi, sei lá. Ah, sim. Poder, ainda não. Deixa eu ver se tem outro elite ali. Não. Então se mata aí, não pode poder. Aqui tem outro elite. Tem? Vou tentar arrastar ele pra ele. Aí ficou melhor. Pode descer. Pode juntar já. Pode pegar lá que ele vai vir junto. Com a mantra do monge, aí que não morde. Imagina, tu já não morre agora, mas aí tu pega a mantra do monge. É, mas aí vamos lá DPS e matar os bichos, né?
É, mas o DPS não é alto, não? É, mas precisa ser um pouquinho. Sozinho, né? É, sozinho dá. Preciso me curar. É, tem isso, né? Se eu for matar o boss da Fenda. Teria que ser outro DPS. Mas mesmo assim, se fosse um monte de DPS também, já. É muito forte o afixo, né, de... Acho que é 90, né? Que tudo não cai, né? Ah, sim, mas quando você fica vivo, vai pra frente, né? Isso ela cai. Achar a saidinha aí e te... Pra cima, viu, né? Preciso de mais tempo. Móvel, peraí, móvel. Tem bicho aí? Esse é porque ele é. É azulzinho. É. E ainda com medo de vida é mais fácil matar. Preciso de mais tempo. Se fosse amarelo, não compensava, não. Não, porque. Demora demais se move ainda. Agora não posso. Já fez mais chato esse desgelo agora. O desgelo não era chato, né? Agora que eles voltaram, depois que eles mudaram pra. Quando tá estourando, dá dano. Não é, porque dá pra ver pela frente, né? Com 90 ele já tá com uma projeção melhor do que acho. Né? Não, porque lá eu perdi 40% de dano, né? A jogadora é boa no comecinho, mas ela é bom pra jogar. Contar em 4 pessoas. Nem tem que jogar o jogador pra dar uma limpada muito rápido. Ainda não. Tem um elitezinho aí. Um caveirinho assim. Preciso de mais tempo. Eu tenho que pegar a manha também. Quando eu começar a tomar dano, é só sair do mob, velho. Porque regenerar a vida é só pra mim. Agora não posso. Ainda não tem nenhum problema. Eu acho que mata esse modo aqui, eu não sei se é bom. Ainda não. Mata essa amarelinha aqui, já que ele vai dar 96%. Nossa, eu morri. Socorro. Ele matou ele, eu acho que vai pra 98, mais ou menos. 7. Ah, esse é o de. Qual? É top. Mas que é fácil, esse é bom. Esse aqui é bom, porque esse. Quando eu começar a tacar a tornada aí. Não, não, mas o lado. Tem que bater no. Nossa, a poada dela dói. Caralho. Perna espinha, ó. Um tapa da vida toda, gente. Ah, porque ela baixa nos carrões, né? Uhum. Só pela forma. Pegou o rumo dele. Vamos ver se eu perdi, vou pegar o rumo dele. É, falta DPS, né, meu? Não quer mais. Vamos ver.
Como que a gente consegue fazer isso na minha foto? Quanto tempo tem? Eu vou nem clicar lá. Vem pra mim aí. Um minuto. Um minuto e? Fui na barra. Dá tempo. Vou pegar isso. Não, 25% a mais de dano pela foto. Uma diferença boa. Mais 3% do negócio que ele perdeu. Não bate o saco errado. Não faz um bicho que ajuda muito. Dá azar que nunca chega o dano de poder no final. Mas foi bem. 90. Eu agora consigo upar um pouquinho, uma chance, né? Pra falhar. Nossa, filha, vai falar mesmo tudo. 91, foi ser uma com 90. Bom, minhas firmas tudo 91 pra cima já, viu? Ó, 92. Eu não morri nenhuma vez, hein? É miserável. Uhum. Bom, tá forte, vamos parar aqui. Qual é isso, pessoal? A gente fez aqui 80 e... A gente começou com 86, 88 e 90. Essa foi o vídeo de hoje. Um feiticeiro e um bárbaro de... É bárbaro ZP... É... Zero. É Bárbaro Z que chama. É, isso aí. Só pra juntar o modo.